Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar falando para vocês sobre o cultivo das violetas. Eu recebo muitas perguntas a respeito das violetas. Algumas pessoas querem saber por que que as violetas param de florir, como fazer as violetas florir, qual substrato para as violetas e como cultivar as violetas e manter ela florindo o ano todo. E nesse vídeo eu vou estar falando para vocês tudo a respeito das violetas. Mas antes eu peço para você já se inscrever no canal, já ativar o sininho de notificação, colocar em todos. E se você gostar desse vídeo, não esqueça de deixar seu like, seu joinha, é muito importante para o canal. Quando você compra uma planta lá na floricultura, a planta está acostumada lá no ambiente, na floricultura. Quando você leva para a sua casa, a planta vai estranhar. Essa aí é uma das coisas que faz a planta perder as folhas, murchar ou até mesmo parar de florir. As flores caem e ela não volta a florir. Por quê? Porque a planta está adaptada lá. A planta estava adaptada lá naquele local, na floricultura. Quando você leva para sua casa, já é outro ambiente. Você coloca a planta, às vezes, num lugar que tem pouca luminosidade. A rega não é a mesma lá da floricultura. Tudo é diferente, tudo é diferente. O ambiente é diferente, a temperatura é diferente, o local é diferente. Às vezes, o local é menos ventilado. Às vezes, o local é muito ventilado, tem muito vento. Então, é isso que acontece. Todas as plantas, quando você muda de local, ela estressa. Algumas plantas não sente tanto, mas algumas estressa bastante. A violeta é uma planta sensível, mas ao mesmo tempo ela é rústica. Basta você saber cultivar a violeta para que ela dê flores o ano todo. Pessoal, uma das coisas importantes, quando você comprar uma planta lá na floricultura, você tem que primeiro adaptar a sua planta, exatamente como ela estava sendo cultivada lá na floricultura. Outra coisa importante, pessoal, antes de você comprar uma planta, é você saber como cultivá-la. Muitas pessoas compram uma planta e acham que é só colocar ela lá, no local lá e fazendo a rega, utilizando fertilizante, que a planta vai ficar bonita. Não é bem assim. No caso da violeta, ela precisa de temperaturas controladas, regas controladas, adubação controlada, para ela estar florindo o ano todo. Outra coisa também que as pessoas se confundem bastante é quando a pessoa compra uma violeta lá na floricultura e acha que a planta não está dando flores ou para de florir porque está faltando fertilizante. Não é bem assim. Fertilizante é importante para as plantas. No caso das violetas, é fundamental. Lembrando que as violetas, elas não gostam de água com cloro. Se você não tem uma mina aí perto, você tem que pegar a água da torneira e ferver. Você ferve a água, deixa a água descansar ali numa garrafa, num recipiente, deixa numa garrafa, num recipiente fechado. E assim que a água estiver na temperatura ambiente, vocês podem estar regando a violeta. Então a água tem que estar na temperatura ambiente. Muitas pessoas pegam água da geladeira, água gelada, ou até mesmo no inverno, vai lá e molha a violeta. Isso não pode fazer, não pode efetuar a rega com água muito gelada. Você vai acabar matando sua planta. A violeta não gosta de água gelada. A água tem que estar na temperatura ambiente. Outra dica é você não efetuar a rega por cima, molhando as folhas. Se está utilizando pratinho, você coloca no pratinho. Você tem que efetuar a rega diretamente no substrato. Isso é fundamental. Você nunca pode
está molhando as folhas da violeta. Muitas pessoas não utilizam o pratinho, né? Com medo desses mosquitos que transmitem a doença, no caso a dengue. Então, isso é muito importante, vocês não utilizar o pratinho. Se vocês utilizam o pratinho, eu recomendo que vocês coloquem areia para não ficar aquela água exposta, né, para o mosquito ir lá botar ovos. E outra coisa, se você não utiliza pratinho, eu recomendo que vocês façam a rega no substrato da violeta, direto, não molhe as folhas. Lembrando, pessoal, que o substrato das violetas tem que ser rico em matéria orgânica, em composto orgânico. Ele sendo rico em matéria orgânica, ele vai manter úmido por mais tempo. E outra coisa, vai estar na sombra, porque a violeta nunca você pode cultivar ela no sol. Se você cultivar a violeta no sol, ela vai queimar, vai morrer. O ideal é você cultivar a violeta em lugares bem iluminados, mas longe do sol. Pode ser perto de uma janela bem claro, mas não pode ser diretamente no sol. Esse aqui é outro erro que as pessoas cometem. Pega a planta e coloca lá num lugar mais escuro, que não tenha muita luz. Se você colocar a violeta num ambiente mais escuro, ela vai perder suas flores, vai parar de florir. Então, ela tem que ser cultivada em lugares bem claros. Isso aí é fundamental para as violetas. Você tem que tomar muito cuidado aí com a adubação, com os fertilizantes. Lembrando que existe fertilizante específico para a violeta. Eu vou estar deixando aqui embaixo o NPK que é indicado para a violeta, vai estar embaixo aqui no vídeo. Substrato para violetas tem bastante mistura, bastante composto orgânico, bastante mistura. Então, eu vou estar deixando aqui embaixo também substrato indicado para a violeta. Então, se você estiver pesquisando sobre substrato, tem que conter todas essas coisas que eu vou estar deixando aqui. Então, esse é o substrato ideal para as violetas. São esses que eu estou deixando aí na tela para vocês verem. Então, pessoal, agora que vocês conhecem um pouquinho sobre a violeta, lembrando que a violeta é uma planta de origem africana. A violeta não suporta a temperatura acima de 30 graus e também não suporta temperaturas abaixo de 18 a 20 graus. Então vocês têm que ter esse controle aí. Se você mora numa região mais fria, você tem que cultivar a violeta numa estufa. Normalmente ela vai se adaptar ao local, mas se for um local muito quente ou muito frio, ela vai parar de florir. Talvez ela não dê flores. Então ela precisa de temperaturas reguladas, é fundamental. Então, pessoal, eu acho que vocês entenderam um pouquinho a respeito das violetas. Violetas precisam de lugares bem iluminados, mas não pode ser cultivada a pleno sol. Elas têm que ser cultivadas em lugares bem iluminados, mas longe do sol. Outra coisa, as regas têm que ser controladas. Se você regar demais a violeta, ela vai apodrecer bem baixo assim no caule, as folhas vão cair, ela vai apodrecer. Então, você tem que manter o solo úmido, mas não encharcado. Você tem que estar fazendo a aplicação do fertilizante a cada 30 dias, mas com fertilizante específico para as violetas. Lembrando que existe no mercado aí várias marcas. Eu não vou estar falando nenhuma marca aqui, pessoal, senão vou estar fazendo algumas propagandas de graça para essas marcas. E o substrato, pessoal, tem que ser uma mistura aí de composto orgânico, matéria orgânica, que as violetas gostam bastante. Tudo sobre esse substrato vai estar aqui no vídeo e também vai estar na descrição. Lembrando que eu vou estar deixando mais algumas informações na descrição. Vocês entram embaixo aí, na descrição do vídeo embaixo, que vai ter mais algumas informações. É muito importante vocês lerem a descrição do vídeo. Então, pessoal, como eu falei para vocês, quando você compra uma planta lá, você tem que tomar cuidado porque a planta, quando você muda de lugar, a planta estressa. Começa a acontecer várias coisas, depende muito das espécies. Algumas murcham, outras começam a cair a folha, outras começam a cair as flores. Então, varia muito por espécie. No caso das violetas, elas começam a cair as flores. Então, pessoal, no vídeo de hoje foi isso. Eu falei para vocês sobre o cultivo da violeta. Eu acho que eu tirei algumas dúvidas aí. Se ficou algumas coisas que eu não falei aqui no vídeo e vocês querem saber, pode deixar nos comentários que eu estarei respondendo. Então, pessoal, no vídeo de hoje foi isso. Eu agradeço o carinho e a atenção de todos. Fique com Deus e até o próximo vídeo.